14 é meio bugado, não é? Tem que associar as idades da Emma, da Iris, da Rita e da Zilda com 3, 8, 12 e 14. Ah, entendi. Olha para você ver. A soma da idade da Zilda e da Emma é divisível por 5. 3 e 12. 3 e 12. 15. Pode ser 3 e 12, que dá 15, ou 8 e 12, certo? Então, a Zilda mais Emma tem dois suspeitos. Vamos deixar aqui. Um suspeito é o 3 e o 12, igual o Thiago falou. O outro é o 8 e o 12. Concorda? Só pode ser esses dois? Agora, a soma da idade da Zilda e Rita também é divisível por 5. Então, é uma das duas tem que repetir, porque é a Zilda. Uma das duas é a Zilda, certo? Quer dizer, até achei a idade da Zilda é 12, 14. certo? A Zilda é 12. Agora, da Rita e da Emma não dá para saber, uma é 3 ou até 8. Se a Zilda é 12, certo? A Emma e a Rita são 3 ou 8, certo? Emma e Rita, 3 ou 8, não dá para saber qual que é qual, porque não tem informação suficiente. Sobrou 14. Sobrou só o 14, então a Iris necessariamente é o 14. Nossa, essa é interessante. Eu quando vejo uma questão dessa, eu falo, essa aqui eu vou passar para meus alunos no colégio. Dá para passar para os alunos no colégio. Eles talvez não saibam o que significa ser divisível por 5. Eles não sabem o que é ser divisível por 5. Fora isso, se eles souberem isso, é.